Fala pessoal, no vídeo de hoje nós vamos falar um pouquinho de ideias para sítio, né? Eu vou mostrar para vocês algumas ideias que eu fiz aqui para praça, né? Quem acompanha o nosso canal e há algum tempo sabe que a gente construiu aqui uma praça com trabalho voluntário, trabalho da população que se uniu, né? Eu reuni 10 pessoas, fizemos uma frente e nós construímos a praça do zero. A praça que estava abandonada, tinha 12 anos, estava repleta de lixo, de entulho, de mato, era escuro. Então nós transformamos esse lugar, tem vídeo aí no canal, mas futuramente eu farei vídeo aí mostrando melhor essa praça. Mas eu vou mostrar para vocês algumas invenções que eu tive lá, algumas ideias que eu fiz e que deu certo, que ficou bacana, que ficou bonito e que você pode estar fazendo aí no seu sítio, você que tem um sítio, ou você queira fazer também no seu quintal aí, se você tem um quintal grande, uma casa que tem um quintal maior, eu tenho certeza que vai valer a pena você estar fazendo aí, tá bom? Primeira dica é a construção dos vasos, né, para plantar planta aí, ó. Esses vasos aqui, ó, esses dois, é de cimento, tá pintado, tinta mesmo normal, de parede, boa mesmo é tinta acrílica, né, que é de pintar porta, portão, a durabilidade é melhor, mas aqui, como a gente não tinha, pintou com tinta normal mesmo, vaso de cimento, tem mais alguns ali, ó. Esse aqui também, esse outro ali, todos foram feitos de cimento e a gente mesmo que fez. Então eu vou mostrar para vocês o molde que eu usei, foi esse aqui. Só comprar um vaso desse aqui de plástico, né, e fazer ele, usar ele de forma, no caso passar óleo aqui para não grudar, preferência óleo normal de cozinha, e fazer a massa e fazer os vasos de cimento. Esses aqui também coloridos são de cimento. Então a gente usa bastante esses vasos. Uns que tem lá na frente eu fiz, usei esses aqui como forma, que eles têm os pezinhos. Então fica bem bacana aproveitar, né? Porque os pezinhos já saem igual tá aqui, ó, lá no cimento. Esses detalhes saem também. Então fica bom esses amarelos aqui também. Usei eles como forma. Ficou bem bonito. Então é isso aí, ó. É só usar as formas, né, e fazer os vasos aí de cimento, aproveitando o cimento. Essa é a primeira dica para você que tem um sítio ou um lote grande, para aproveitar aí para enfeitar seu sítio ou a sua casa. Chegando aqui agora na praça, pessoal, a outra dica que eu vou dar para vocês é vocês plantarem aí no seu sítio ou na sua, seu terreno, flamboyant é aquela árvore ali, ó. Como é que tá bonito, dá um zoom aqui, ela demorou 5 anos para florir, mas eu tava percebendo que acho que faltou poda nela, que podou pouco tempo, ó. Depois que podou, ela saiu flor mesmo, bastante flores. Então é uma planta que enfeita bastante o ambiente. Tem outra ali vermelha, eu vou mostrar para vocês. O outro é esse aqui, ó, o outro flamboyant vermelho. Olha, ele foi podado também há pouco tempo, porque está redondinho assim. E está bem vermelhinho as florais dele. 5 anos demorou para florir, mas faltou poda também, faltou muita poda para ele florir melhor. Aqui o exemplo claro que foi poda que faltou é esse flamboyant aqui, ó. Esse aqui também é flamboyant, nem parece. Tudo engaiado, tudo quebrado. Os meninos penduram nas árvores aqui, quebra. E não tem flor nenhuma, ó. Faltou poda, né? Faltou poda na época certa para ele estar florindo aí. Então tá provado aí que a poda faz ele florir, tem que podar
para ele, forçar ele a florir. Andando na pracinha aqui, ó, essa pracinha que eu tava falando no início do vídeo, tá faltando podar a grama agora, mas sempre o pessoal tá faltando. Podar. O Bobinho tá ali, me acompanhando em tudo. Vou mostrar pra vocês uma coisa que a gente fez aqui. Vou dar uma rodada aqui na cama pra vocês verem como tá a praça. Mas vamos lá pro que interessa, né? O piso, né? O piso aqui que a gente fez. Tem esses quadrados aí, não sei se dá pra vocês verem. Uns quadrados. Esse quadrado serve pra quê? Pra não rachar o piso, né? E aqui a gente fez por etapa também, demorou bastante tempo para ser feito, que é grande. Quando você faz esse piso assim, com esses riscos, né, com as divisões, com cada feito, faz um, pula um, faz um, pula um, depois vem fazendo o do meio. Evita de rachar o piso, você vê que esse piso aqui leva bastante sol e não está rachado. Lá, a próxima dica é a construção desses bloquetes aí, sextavados, né? Seis lados. Foi a gente que também que fez, construímos a forma, mandamos o serralheiro construir, e a gente fez as formas e nós mesmo que colocamos, né? Fizemos a nivelação do chão aí, jogamos areia e viemos colocando, mas é um serviço bastante trabalhoso. Mais trabalho do que o piso mesmo, mas o resultado é bacana, fica bonito o piso. Olha o piso aí, a metade do piso aqui da praça é feito nesse bloquete sextavado aí que vocês estão vendo. Demorou bastante, vou mostrar algumas fotos aí para vocês verem da época que foi feito esses bloquetes, para vocês entenderem. A próxima dica, pessoal, é esses bancos aqui, ó, de concreto. Já tá todo bagunçado, arrancado pedaço, é porque tem jeito, né? Coisa em praça é assim mesmo. Foi a gente mesmo que construiu também, fizemos a forma, né? O nosso amigo Gilberto aí que ajudou a gente. E a forma que ele fez, então os bancos já tá bem quebradinho, mas eu vou mostrar para vocês depois como é que faz esses bancos de concreto para sítio. Ó, esse aqui é mais simplesinho, mais levinho, mais fino. Esse foi o último que eu fiz, uma forma mais simples. Mas esse aqui também é bonitinho, tem detalhezinho. Tava tudo pintadinho, né, na época de sol e chuva, e vai ficando assim, mas é uma ótima dica para quem tem sítio. Vou mostrar eles na época que nós fizemos para vocês verem também. Dá um tour aqui pela praça só para vocês verem como é que tá. Bem verdinho, tempo de chuva, período de chuva, fica bonitinha. Vou mostrar mais uma dica agora para vocês, que é a parte dos bancos de pneu. Os bancos de pneu, pessoal, que a gente fez é esses aqui, ó. Na época a gente fez 3. Aí depois a gente teve a ideia de fazer os bancos de concreto, acabou deixando de lado, mas nós pintamos, colocamos 3 pneus, amarramos eles com arame um no outro, colocamos terra dentro e em cima a gente fez, passou cimento, né, para ficar vedado ali. Ficou bonito na época, agora já tá
meio descorado, tem muitos anos que está aqui, desde 2016. Mas é uma coisa que dura a vida toda, né? É resistente. Até hoje está servindo aí, ó. Já quebrou um pouco as bordas. Vou mostrar para vocês também as fotos da época que a gente fez aí. Mais uma dica para você aí. É o aproveitamento, né, de pneus para estar fazendo os banquinhos aí no seu sítio. Outra dica também, aproveitando aqui, ó, é o plantio dessa plantinha aqui, ó, pingo de ouro. Aqui na nossa região a gente conhece como pingo de ouro. Você pode podar ela aí que ela fica uma paredinha, quadradinha ou redonda, do jeito que a gente quiser. Podar ela, ela fica. A gente plantou bastante, já morreu muito, mas as que resistiu, ó, já deu um visual bonito aqui na praça. Ela é bem verdinha, só que é uma planta que exige muita água. Bebe bastante água, então tem que ter água aí para molhar bem, porque ela gasta muita água para manter essa plantinha aqui, pingo de ouro. Mas ela dá um visual bonito. Aquelas ali que estão ali, ó, ali na frente, já podei elas feito uma bola, fica parecendo uma bola, fica bonito. Pode podar ela quadrada, ela fica quadradinha. Então são as plantas que dá para você arrumar elas, podar do jeito que você quer. Pingo de ouro, mais uma dica aí para você tá fazendo no seu sítio. Outra dica também, e mais uma planta, é essa aqui, ó, sica, palmeira, né? É uma palmeira sica. Na época eu comprei essa aqui por R$80, a muda era pequenininha, tinha umas oito folhinhas dessa aí. Todo ano, pessoal, ela faz essa floragem aqui, ó, para vocês verem que lindo essa floragem nova dela, ó. Ela faz tipo um leque, deixa eu ver se eu consigo filmar aqui dentro. Sai essas folhinhas fechadas, depois vai abrindo, vai abrindo, fica bem mais lindo. Essa palmeira fica, ela é resistente, não precisa ficar molhando muito. É uma planta muito, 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 muito resistente. Tinha uma aqui na praça que quebraram as folhas assim de baixo, tudo, essas folhas mais velhas, quebrou tudo, pensei que ia morrer, e ela foi brotando e recuperou, tá ali 100%. Tem três dela aqui na praça. Ali tá a outra. O pessoal podou ela aqui na parte de baixo, as folhas, que ela vai crescendo, ela é uma palmeira. Ela vai crescendo, fica bem altona depois. Aí o pessoal veio aqui, nós já ganhamos essa aqui grandona. Nós arrancamos na casa da mulher lá, teve que trazer um carrinho de mão. Foi três pessoas para trazer ela. Então arrancamos ela grandona, trouxemos e plantamos aqui. Aí o pessoal podou aí embaixo, trabalha aqui na praça, ficou bonitinha, ficou, já ficou alta. Também não. Uns 80 centímetros do chão e redondinha. E também todo ano ela sai florais nova aí, vai só crescendo. E aqui embaixo sempre tem muda, pessoal. Já arranquei umas 8 mudas aqui um tempo atrás, já vi gente arrancando. Eram as batatas. Tem vídeo no canal aí como tirar muda de palmeira sica. Eu fiz um vídeo aqui mostrando como é que eu tirei as mudas dela. Ela é uma planta que você encontra todo tamanho para comprar. Ela grandona varia em média de 200 a 300 reais, ela já grande. E ela pequenininha é 80 reais, 50, 100, depende do tamanho. Nas floriculturas você já encontra. Fica lindo você plantar. Aqui a gente colocou um pneu na época também, tá pintado, porque a grama tá tampando aí, tá bem apagado já por causa do sol, né? A cor da tinta. E outra dica aqui também que a gente fez foi esses postes aí de luz, ó. Foi a gente também que fez. Um rapaz que me ajudou aqui bastante, Gilberto, tinha as formas e a gente colocou as formas aí, fizemos esses postes aí com a iluminação. Aqui não vou falar nada. Aproveitar e vou mostrar umas fotos para vocês também, um cavalinho de pneu que eu fiz aqui na praça na época. Vou colocar o vídeo dele aí, que eu fiz de pneu e coloquei aqui na praça, fiz um cercadinho na época. Hoje já não tem mais, né? Infelizmente a criançada aqui quebrava. Tem mais o cavalinho aqui na praça, quebrado muita coisa aqui. Vou mostrar também que eu fiz de pneu uma xícara, né? Que é onde plantava a planta dentro. Vou mostrar algumas artes que eu fiz com pneu também, que dá pra você se inspirar e levar aí pro seu sítio a ideia, tá bom? Tá aí o cavalinho feito do tamanho de pneu. Gostei. E meio de 100 mil.
ele, os pés de ferro, pneu, cano PVC, joelho, cano de 100 e o joelho de 100. Já quero desejar para você aí, né? Para você que está chegando agora no canal, seja bem-vindo. Desejar as boas-vindas para você. Vou pedir para você escrever nos comentários aí se você gostou do canal, se você gostou do conteúdo. Escreva aí, comente aí se você está gostando dos nossos vídeos, se você gostou da praça. Tá bom? Deixe seu like e ative o sininho aí. Um forte abraço para todos.